Tô puto pra caralho. Seu profano, Siri havia aparecido em Skellig. Ela havia chegado. Calma aí que a língua portuguesa tava bugada aqui. Tô vendo. Ela e o mago lutaram contra. Tá aí o jogo, Gringor. Aí, ó. Jogo, Gringor, jogo, jogo, Gringor, Gringor, jogo. Jogo Gringor, Gringor jogo, tá aí. Aí. Aí, meu dedo aqui, na ponta do meu dedo. Ponta do meu dedo aqui, ó. Isso podia significar que seria. Caraca, eu não consigo apontar. Aí. Calma, meu caramba, mano! Opa, desculpa. Perdão, exaltei aqui. Com a máscara. Ah, é, a gente tava aqui longe, indo pra sauna, né? Ah, sim. Bem longe. De onde exatamente? Você é fuxiqueira, hein? Está surpresa? Estou neste buraco que fede a peixes a vida inteira. Adoraria viajar como você. Como eu? Não. Você não gostaria disso? Como eu? Pode acreditar. O cara tá tirando flash na água, mano. Louco. Ai, eu sei. Que dedo lindo, tá vendendo foto dele? Todo, mano. 5 dólares. Calma, sem gritos, caralho. Beleza, mano. Desculpa. Desculpa! Certo? Entre aí e tira esses farrapos. Ai, meu Deus, eu vou ficar peladinha. Todos? Assim que tem que ser, né? Ai, meu Deus. Ah, não, é aqui. Licença. Siri, por favor, não faça com que eu tome um strike no meu canal. Sério, Siri. Você faz isso por mim? Por favor. Não faz eu tomar strike, não. Siri. Não faz isso. Siri! Por favor. Ai, meu Deus. Ir para a sauna peladinha ou enrolar-se numa toalha? Por favor, enrole-se numa toalha, porque o horário não permite. Na verdade, nenhum horário permite isso. Tirar a toalha e ir para a sauna. Faltou dubladores no The Witcher. Pois é, eu não sei que estúdio que fez. É, até falei na live passada que infelizmente a dubladora da Siri, ela morreu semana passada. Ai, meu Deus do céu! A mulher tá pelada. Eu vou de ré, eu vou de ré. Eu vou de ré, eu não vou. Eu queria enxergar onde eu estou indo. Malditos poloneses e seus jogos adultos! Pare de botar coisas na minha tela! Ainda mais de uma velha de 60 anos! Só escutem, gente. Tá todo mundo pelado, né? Meu Deus do céu. Tá tudo bem, não é? Sim, tudo bem. Bom, que bom. Mas por que você está com essa toalha, guria? Ela vai ficar molhada. Mãe, ela é do continente. É tímida. Não, nem um pouco tímida. Só queria algo para sentar em cima. Espera que eu acredite nisso? Astrid, comporte-se, ou eu vou te mandar limpar os peixes com teu pai. Para de mostrar o peito dessa véia, mano. Na moral, velho. Temos que jogar a água no carvão. Ai, meu Deus do céu, mano. Conta, lá na tua casa, vocês têm saunas também? Sabe, não tenho lugar para chamar de casa. Sou uma viajante. Ah, é mesmo. Para onde estava indo seu navio? Navio? Nós tiramos você do mar. Já que eu tô em Skellig, né? Tem que usar o capacete. Um naufrágio. Sim, meu navio. Estávamos indo para Novigrad. E o que traz você, Skellig? Estou aqui procurando por alguém. Não sou noivo, eu espero. Por quê? Destruiria o coração do Skjall. Ele está completamente encantado por você, garota. Sentou-se ao seu lado o dia inteiro, olhando para você como se fosse uma pintura de mestre. Astrid, eu pedi para não contar a ela. Opa. Bem, agora já foi. A cação não acaba, velho. Você gosta do Skjall? Eu gosto de mostrar o jogo, sabe? Ele parece gentil. Bem,
Ele parece gentil. Ora, ora. Ele é tão ruim assim. Joga Free Fire. Quem ela gosta é assunto dela e não é assunto seu. Escuta. Eu não vou dormir essa noite depois de ficar vendo essa velha nua aqui, velho. Mas eu tenho mesmo que ir. Eu entendo. Quem iria querer ficar neste buraco? Somos todos parentes e o afeto. Repressão, meu capacete levou um tiro. É porque eu não coloquei ele certo, eu só joguei em cima. Ninguém Lofoten coacha como você. Sente-se e fique calado. Que mané, levei esse track, tá maluco, velho. Teoricamente, por ser gameplay, não tem problema nenhum você mostrar, tá ligado? É só gameplay, não é jogo de pornografia. Mas é bom evitar. Eu tenho mesmo que ir. Desculpe, mas eu tenho mesmo que ir. Mesmo. Obrigada mais uma vez. Eu tenho mesmo que ir. Mais uma vez, não tem de que ir. Que os deuses abençoem a sua jornada. Por favor, vamos sair desse lugar. Obrigado. Meu Deus do céu, me tira daqui, velho. Tá todo mundo pelado nesse lugar, velho. Pera aí, deixa eu ver se tá safe, gente. Antes de eu mostrar o jogo de novo. Calma aí. Pule na água para se refrescar e se regenerar. Vamos pular na água aqui. Que frio. É, pula pelado na água, minha filha. Você quer o quê? Beba uma dose de água ardente de freio para esquentar. É que tá todo mundo pelado aqui ainda, gente. Eu não posso mostrar. Calma aí. Bebe uma dose aí. E barvada, vira... Eita, pera aí, acho que eu posso mostrar assim. Por enquanto eu posso, é só passar correndo depois. Agora, velho, é... Mano... Calma aí, deixa eu traçar a linha de fuga aqui, ó. Pula pra cá, pula aqui. Não olha pra ninguém. Não olha pra ninguém, não olha pra ninguém. Passa reto da moça aqui. Aí, só vê ela de costas. Ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu. Gira a câmera rápido, gira a câmera rápido. Speedrun, speedrun. Vira pra cá, não é aqui a saída. Lado errado, lado errado, lado errado. Vira a veia, esconde da veia. Vem pra cá, não, ao mesmo lado. Não, meu Deus do céu. Pera, pera, volta pra cá. Volta pra cá, volta pra cá, volta. Não, sobe aqui, vem pra cá. Vem aqui, aqui, não, aqui. Ai, meu Deus, a veia, socorro. Como é que eu saio daqui, como é que eu saio daqui? Aqui a porta. Não, essa porta tá trancada. Ai, meu Deus do céu, cadê, velho? Cadê essa porta, velho? Me tira desse lugar, pelo amor de Deus, velho. Cadê? Não, ali tem outra mulher pelada, velho. Ai, meu Deus do céu, mano. Que é isso? Minha filha, pa... Ah! Eu não consigo sair desse lugar, é amaldiçoado. Ai, meu Deus do céu, a mulher tá pelada, a mulher tá pelada, a mulher tá pelada. Tá todo mundo pelado nesse lugar, socorro. Ah, o que eu faço? Não tem saída, velho. Na moral, mano, me ajuda aí, produção. Ô, produção, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. É aqui, velho. Caraca, me deixa sair desse inferno, velho. Por que você me odeia, jogo? Ah, tem que aqui. Tem que pegar minhas roupas de volta, velho. Se vestir e sair. Pelo amor de Deus, velho. Nossa senhora, velho. Me tira daqui, velho. Obrigado. Graças aos deuses vocês estão vestidos agora. Nossa, velho. Nunca passei tanta aflição na minha vida. Olá, Esquial. O jogo está em esquema para fazer tu levar strike. Você está aqui. Pois é. Os cavalos estão prontos. Eu também. Vamos? Que bom. Escute, eu espero que... Espero que a minha irmã não tenha lhe dito nenhuma bobagem. Ela disse? Não, ela só disse que você gosta de mim. Nada. Além de mencionar que você gosta de mim. O quê? Mas eu pedi... Além do mais, não é... Claro que você é muito, mas... Quer saber? Vamos indo. Você está com pressa e vai escurecer logo. Você tem razão. Espero voltar aqui algum dia. Podemos terminar a nossa conversa, então. Soa perigoso. Não era minha intenção. Siri danada. Você pode pegar a prata. Ela é velha, mas ela vai... Corram pelas suas vidas! Fique aqui! Eu... Eu sei cuidar de mim mesmo. A caçada selvagem. É hora do pau comer. Ela puxa a espada invisível para a luta. Você sabe a quem provocou?
Caraca, é muito louco jogar com a Ciri, na moral, mano. É muito bom, velho. Mano, por favor, Witcher 4 é só a Ciri, velho. É, tem que ser, velho. É um puta personagem, velho. Você sabe a quem eu vou... Na real é só fugir, né? Eu tô aqui lutando de besta. Porque eu adoro lutar com ela. Suba em um cavalo e fuja! O quê? O que foi isso? É a caçada selvagem. Ragnarok. O fim Ragnarok. Do mundo. Não. Ainda não. Mas eu tenho que ir. Eles estão aqui atrás de mim. Suba no cavalo. Eu vou te mostrar o caminho até a pedra. Sai fora do lugar. Quer mostrar o caminho até a pedra? E sua família? Você deveria ficar. Cuide de Astrid e da sua mãe. Depois, quando eu estiver certo que você chegará lá, vamos. Se drogado, querendo mostrar o caminho até a pedra, mano. Cuidado! Vá, Ciri! Não olhe pra trás! Ihu! Mais rápido! Mais rápido! Estamos alcançando! Você deixou os caras pra morrer, eu não deixei ninguém não, meu querido. Eu tô saindo daqui justamente pra eles terem uma chance de sobreviver. Eu ficar aqui só aumenta o nível de derrota deles. Ixi, tá acabando meu vigor aqui, gente. Adoraria conseguir viagem, mas pera aí que o cavalo cansou, velho. Ai, eu vou morrer! Cheguei. Tome-lhe um apagão. Ai, toma uma lanhada nas costas. O bagulho é louco. Meu herói morreu. Como assim, velho? Caraca, o Gollum, mano. Precioso! É só congelar água e ir atrás. Pois é. Mas eles são tipo os Nazgûl, tá ligado? Eles veem água e falam, ah não, não quero tomar banho, não quero. Parei, água não. Me joga o Geraldo da Ribeira, mas não água. O que aconteceu com a criatura? Onde ele está? Pare! Dói! Você já tá morto, não dói nada não, meu querido. O quê? Mas ele o vendeu. Sei. Vai embora. De
disse para ir embora. Eu que dublei essa parte, tá, gente? Por isso que eu sei as falas. Só eu acho esses caras da Caçada Selvagem parecidos com a Guarda das Profundezas do Warhammer. Parece. E matamos a floresta inteira. Aí sim, rapaz. Mas estamos salvando o mundo, né, velho? Nenhuma ação é pequena demais quando vai salvar o mundo. E aí, Marco? Jennifer, vamos embora daqui. Agora. Não precisa nem repetir. O jardim! O nosso jardim! Como pôde? Nós ajudamos! E você? É inconcebível! Calma. Não ouse tentar me acalmar. Temos todo o direito de estarmos furiosas! Furiosas! E você? Você pagará por isso. Não tivemos escolha. Nunca saberíamos o que aconteceu à nossa. Acha mesmo que tem justificativa? Que a sua caça por uma forasteira lhes dá o direito de destruir o nosso jardim? Tenho certeza que não aos seus olhos. Vou garantir que toda Skellig fique sabendo o que fizeram aqui. Ah, vai lá, Maria Fofoqueira. Eu fiz isto. Só eu. Geralt tentou me impedir, mas eu me recusei a ouvir. Eu tô honesto, Jinkert, sim. Peraí. Tá honesto, Jinkert, sim. Nossa, meu mouse tá uma beleza. Fui avisada sobre vocês. Feiticeiras. Ninguém abrirá a porta a ti. Ninguém te alimentará quando tiveres fome. E ninguém cuidará das tuas feridas. Tá jogando praga. Tá jogando praga. Jennifer, eu queria só entregar a pedra pra você, minha filha. Será que tem como? Jennifer, não precisava fazer isso. Mas eu quis. Prefiro não falar sobre isso. Temos que nos concentrar no que Skial nos contou. Sabemos que a Ciri não está em Skellig e a criatura horrível está ligada à Ciri de alguma forma. A chave para encontrar Ciri é aquela coisa horrorosa que Skial viu na praia. É o que eu acho. Sabe, eu vi algo ou alguém que parecia com aquilo. Onde? Em Velen. Em um castelo até recentemente governado por um autoproclamado barão. Agora controlado pelo seu braço direito, Sargento Ardal. Você precisa pegar essa criatura. Eu não sei como. Compre ou sequestre-o. A criatura está certamente amaldiçoada. A sua mente é uma bagunça. Não dá pra ter nenhuma conversa normal com ela. Resmungos não nos levam a lugar nenhum. Tudo vai ficar bem. Vamos de Resmungo. Resmungo pra direita. Não é nada que uma feiticeira e um bruxo não consigam consertar. Agora, me diga. Você... Não. Esqueça. Fala, minha filha. Você ia me perguntar algo. O que era? Diga. Acha que... há alguma chance de aquela coisa ser a Ciri? Que... bem... ela tenha sido transformada por uma maldição? Não quero nem pensar nisso. Geralt, nós temos que pensar. Pode ser ela. Até onde sei, ela buscava uma cura para uma maldição poderosa em Novigrad. Mas eu vou enlouquecer se tiver que lidar com essa possibilidade agora. Faremos o que for possível. Vamos ver no que dá. Não descobrimos muito, embora tenhamos certeza de que Ciri não está mais em Skellig. Nem em Velen, nem em Novigrad. Ela desapareceu. Tá em lugar nenhum. Talvez seja boa ideia reexaminar o que descobrimos. Podemos ter perdido alguma pista que nos levaria adiante. Espero mesmo que seja o caso. Praga daquelas velhas crentes. Essa não. Ah, o bobo da corte do barão era importante. Plot twist. Mal posso começar a imaginar. Mas nós iremos livrá-la disto. Salvá-la. Isto eu te prometo. Estou aqui configurando minha conta do Uber Eats para pedir comida. O rastro de Ciri e Skellig. Nós o seguimos. Esgotamos as possibilidades. Talvez esteja na hora de voltar para o continente. Antes disso, tem uma coisa. É importante. O que é isso? Vamos nos encontrar em Larvik, no Salão dos Guerreiros. Vamos conversar lá. Yennefer, eu só queria te passar um negócio, velho.
Certo. Larvik, vejo você lá em breve. Obrigada. Tá difícil. Por isso e pela sua ajuda no jardim, eu não teria conseguido sem você. Não foi nada. Geralt, você me conhece. Eu não sou de elogiar, mas quando elogio, é sincero. Então tá, né? A pior que eu tava... Fora da vila, vadia cheia! É melhor retirar isso. Você desacrou o solo sagrado. Você tá xingando a Yennefer, esse nome? Você não é bem-vindo aqui, bruxo. Yennefer, cadê você? Ninguém resolve problemas com um bruxo. Ah tá, achei que você tá sentando no ar. Sempre soube como ganhar amigos. Fui provocada. Vi acontecer. Quer falar comigo sobre alguma coisa? Amos Varipsis, um especialista em djinns. Ouviu falar dele? Encontrei um tomo que ele escreveu na biblioteca do Imperador. Varipsis partiu para Skellig um dia e nunca mais foi visto novamente. Perguntei aos moradores locais sobre ele. Alguns aqui ainda lembram dele. Por que está interessada? Djinns às vezes são perigosos e são sempre malignos. Eu me lembro. Mas as vantagens são maiores que os riscos. Se eu puder subjugar um djinn, ganharei poderes incríveis. Isso pode ser útil para nós algum dia. Sabe onde procurar? Pelo mago e pelo djinn? Então os moradores locais dizem que segunda missão de romance da última daí, vez na costa da ilha Rindar. Então uma tempestade do século surgiu. Duvido que vamos encontrar ele então. O mago provavelmente virou comida de peixe e o djinn escapou. Não necessariamente. Mas mesmo se for assim, não vou desistir sem ver evidência. Você vai me ajudar? Não tenho ouro para dar como recompensa, mas seria eternamente grata. É, você tem um ouro que o Geralt adora. Quando você fala assim, tudo bem. Eu ajudo. Obrigada. Um barco nos espera no porto. Venha. Se The Witcher 4 geral dão o comandante um exército full Shadow of War. Ah, não acho que não é a pegada do jogo, velho. Não ia valer a pena. Eu não compraria, se fosse nesse Vejo estilo. Que já conseguiu preparar tudo. Consegui. Como você poderia saber que eu concordaria? Eu não sabia. Decidi arriscar. O negócio do Witcher é que não tem isso. Ah, o bruxo tem um exército poderosíssimo. É, mano, é o Geralt contra o mundo, velho. De vez em quando aparece alguém. Tomar a iniciativa. E você permitiria isso? Dependeria da situação. O navio carregando o Jin afundou em algum lugar dessa área. Não é uma pista muito exata. Lançarei um feitiço em nosso navio. Saberemos se há restos de naufrágio no mar abaixo de nós. Tudo bem, vamos ao trabalho. Feitiçosconvenientes.com. Você importa se eu ficar no leme? Vai casar com a Yen sem entregar a pedra. Não. É porque a pedra você entrega no casamento. Entendeu? Vai lá, Yennefer. Toca o barco aí, minha filha. Essa é aquele que eu sente do outro lado, né? Você exigente. Vai lá, toca o barco aí, minha filha. Não tenho certeza se essa coisa de Jin é uma boa ideia. Já conseguimos subjugar um antes. Você se lembra? Claro. Dandelion quase perdeu a voz naquela vez. Meu Deus do céu, velho. Tem uma mariposa no quarto aqui. Sorte que seu exorcismo a salvou. Peraí, gente. Voltei, mano. Então, velho. Eu achei uma mariposa, mas eu acho que não é a que eu vi. Porque ela era muito maior, velho. Aí eu tava fechando a janela da casa inteira aqui. Porque veio de algum lugar, né? Perdão a demora, senhores. É, como eu poderia saber que um encantamento significava vá embora e vá se foder? Você deveria ter estudado línguas estrangeiras. Vai ficar me lembrando disso pro resto da minha vida? É claro. O seu último desejo garantiu. Meu desejo foi para nós estarmos juntos para sempre. Não para você tirar sarro de meus erros. Cuidado com o que deseja. E quando seu desejo é garantido, você deve aceitá-lo com todas as consequências que traz. É. Quanto aos seus erros,
Não vejo por que não deveria aqui. Três anos matar uma mariposa e fechar a casa inteira, pra lacrar tudo. Aqui. Você não pode mergulhar por tanto tempo. Você me subestima. Ao contrário. Afinal, eu pedi a sua ajuda. Vou lançar uma magia. Vai desacelerar seu coração um pouco. Você poderá ficar submerso mais tempo. Essagai! Grider Rizon! Pronto. Tome cuidado lá. Vamos achar o Kraken. Ai, meu medo de fundo do mar. Como está seu banho? Água quente o suficiente para você? Não, esses caras falando que eu morri e a mariposa estava dançando no seu meu túmulo, isso aí eu vi. Como vai indo? Jim, você sabe que eu odeio quando lê minha mente. Estritamente falando, não estou lendo sua mente, mas usando telepatia. Além disso, você não tem nada para esconder, certo? Não admitiria se tivesse. Não é o ponto. Vê algo interessante? Destroços de um navio e uma caverna. Vou olhar dentro. Mas tá vivo ainda, inferno. Aqui. Sim, eu tô usando a besta, jogo. Não precisa me ensinar, não. Mastros quebrados, pranchas destruídas e um enxame de afogadores. Provavelmente atraídos pelos cadáveres da tripulação afogada. Aí fizeram um ninho aqui. Também tem uma figura de proa no clã Drummond. Não é o navio certo. Volte para cá. Até amanhã eu cheguei. Zé, nós não fizemos uma votação para ver... Uma votação para quem seria o próximo rei. Que isso, mano? Só pode dar uma mariposa? Onde as pistas nos levarem. Eu quero saber cadê a outra mariposa, que ainda estou vulnerável a ataques. Desapareceu, maldita. Digamos que nós encontremos o Dio. O que você vai fazer? Pedir uma casa bonita, depois um palácio e aí a coroa de uma rainha? Ainda estamos falando sobre o Dio ou mudamos para um peixe falante? Não faz muita diferença. Os dois realizam desejos. Qual vai ser o seu? É uma coisa da minha luz. Eu vi a sombra. Cadê você, criatura do abismo? Eu vi uma sombra. Eu tô ficando louco já, né? Caralho, agora apareceu. Pera aí. Vamos ver se nosso time está aqui. A vitória é minha! Ai, ai. A vitória é minha. Não acharam que eu ia morrer para uma simples mariposa, não é mesmo? Encontrei um naufrágio. Já está aqui há algum tempo. A madeira, um esqueleto humano. Alguém prendeu o crânio dele na madeira com um machado. Uma morte digna de alguém de Skellig. O emblema do clã indica ser um Demon. Eles eram de Faroe. Encontrei algo. É um bróquio de Skellig. Símbolos do clã de Eimaei. Clã de Donar. Donar era um bebê de fraldas quando esse bróquio caiu aqui. Jim, eu duvido que algum desses barcos seja do mago. Esses são navios velhos, há muito naufragados. Então volte. Devemos buscar em outro lugar. Parece as sereias aqui agora, olha lá. As sereias do Witcher, elas voam, mano. Eles ficam voltando na minha ausência aí. Você está ficando melhor nisso. Seria ainda mais rápido se me ajudasse lá embaixo. Prefiro, definitivamente, observar as coisas aqui de cima. É, como quando estávamos procurando pelo dragão e uma avalanche nos tirou da trilha. Eu me segurando nos restos da ponte pela nossa vida. Você se segurando em minha cintura e admirando a vista. Lembra? O abismo embaixo de nós era de tirar o fôlego. Árvores farfalhando, um riacho seguindo lentamente. Eu me lembro. Embora eu admirasse muito mais o que tinha na minha frente. Essas rochas têm algo estranho. E há algo no fundo. Vou ver o que é.
Oca, consegui logar no Uber Eats. Aê, cara, agora vai se comer. O chat do Zen é mais traiçoeiro que o Game of Thrones, é louco. Pois é, mano. Vocês ficam conspirando na minha ausência aí, velho. Zero respeito pela minha pessoa. Agora, finalmente, eu irei poder comer. E que? Vê algo? Algo é muito. Mano, olha esse aplicativo do Uber Eats, que louco. Ele pede o endereço, aí tá o endereço completo. Aí depois embaixo ele pede o nome da rua e o número. Tipo, já tá tudo numa parte de cima. Pera aí. Vou usar outro feitiço para ver através de seus olhos. Agora relaxe. Aisum Foltia. Beiden Ein. Airte Ilveit. Entrega na minha porta. O que é então? É o efeito de teletransporte. Uma força poderosa cortou um fragmento do leito do mar, rochas e tudo mais dentro do alcance da área. Sempre disse que portais eram perigosos. Acredito que estamos no caminho certo. Procure por qualquer coisa que possa conter um Jin. Certo, mas saia de meus olhos. Muito apertado para nós dois aqui. Aisum Foltia, Beiden Ein, Airte Ilveit. Caraca, tem 499 sereias aqui, velho. Algo cortou essa cesta exatamente pela metade. Cadê o outro? Ah, ali. Sentinho aqui, mas tem algo que você vai gostar. O quê? A metade de um selo. Isso vai servir. Volte para cá. Não entendi nada desse aplicativo do Uber Eats, velho. Posso usar para localizar a outra metade, até uma dezena de metros. E uma vez encontrado isso, encontraremos o Jim. Exatamente. Pronto. Vão nos levar para lá quando chegar no 3. Não. Outro portal não. Pare de reclamar. Um, dois... Agora a gente vai lá falar com o gênio. Você disse que ia contar até três. Eu contei. Odeio portais. Olha, devemos procurar pela área. Jim, não tão rápido. Tem que me contar sobre isso primeiro. Por que quer este Jim? Mas você já sabe. O poder de um Jim não tem preço para um mago. Isso eu sei, mas também quero saber como planeja usá-lo. Não teria tanto trabalho por isso se não fosse algo importante. Você está certo. É importante. Importante demais. Quanto tempo faz que isso vem acontecendo, Geralt? Essa coisa entre nós. 15, 20 anos? Sempre nos separamos e voltamos um para o outro. Algo nos atrai um ao outro, é verdade. Mas nunca pude estar certa se é um sentimento real ou magia de um Jin. Então é isso. É tudo sobre meu último desejo. Você pediu para o Jim nos ligar para sempre. Eu quero pedir para este remover o desejo. Compreendo. Eu entendo. Quer saber o que vai acontecer se não estivermos mais ligados por mágica? Eu quero saber se, sem a magia do Jim, se nós teremos magia restante entre nós. Me perguntei isso muitas vezes. Vê, estamos a um passo de aprender. Se o Uber Eats não funciona na minha região. Venha, vamos procurar pelo navio. Uhum.
Pois é, Cyberpunk, o bagulho tá louco, velho. Pena que tá R$200. Parece que ambos eram um tanto excêntrico. Pedir para o Jim levar metade de seu navio para o topo de uma montanha? Não necessariamente. Jim são inerentemente maliciosos. Este pode ter realizado o desejo de maneira perversa ao atendê-lo. Neste caso, eu apreciaria se você não desejasse que eu desaparecesse de sua vida. Ainda não decidi como vou pedir. Não tem nada interessante aqui. Nada aqui. Manda o iFood. Ah, porque o Uber Eats ele abriu aqui uma promoção no Burger King. Eu tava com vontade de comer um Burger King hoje. E ele me deu até um cupom de R$20. Isso aqui não funciona, velho. Não consigo abrir o aplicativo. Coloca a localização e fala que não existe aqui. Aí é triste, né? Fazer o quê? Interessante. O que será que significa? Tudo isso para entregar a pedra para Yennefer. Belos sapatos. Parece que o impacto com a montanha foi tão poderoso que arrancou o dono deles direto. O que será que significa? Mal triste foi assistir a conferência da EA na esperança de Dragon Age 4 e nada. Por isso que eu nem assisto nenhuma, pra não me decepcionar com nada. Alguém foi arrastado ao longo do convés ou deixou essa marca quando o navio repentinamente virou para um lado. Nada de interessante. Não tem nada interessante aqui. Aí eu só vejo o negócio que lança quando lança. E é isso aí. Aqui não tem nada. A parte de cima, você olhou aí, Yennefer? Ou você tá só esperando eu achar? Pô, já olhei tudo. Só se tem alguma parte aqui que eu não vi ainda. Ah, tem que levantar aqui o armário. Jen, acho que você devia ver isso. O que você achou? É Amos. É exatamente igual à gravura no livro. Exceto que a cabeça estava intacta nele. Zeng, R$1 Game Pass Ultimate em um bagulho da Xbox. Agora tem pra PC depois. Vê, tem muito jogo. Se ele morreu enquanto era teletransportado, o selo ainda pode estar nele. Mas é muito jogo bom. Contemple. Bravo! Venha para o convés, tive uma ideia. Lá vamos nós invocar o gênio. E ainda sem sucesso de entregar a pedra para Yennefer. Venha comigo, tive uma ideia. É, eu nunca deixo falar com ela. Se afaste um pouco. O que vai fazer? Invocar e dominar o Jim. Ele não vai ficar feliz. Se prepare e fique pronto. Daem Jim. Recasta em Gaia. Casta et desglea. Giveret mi casso. Assim, pô. Só mais um pouco! Posso sentir sua força esvaindo! Ah,
reage, bicho. Te peguei. Seu mestre morreu antes de fazer o último desejo. Não posso te capturar. Podemos lutar assim por toda a eternidade. Ou posso te libertar se você fizer uma coisa para mim. Vê o feitiço que nos prende? Apenas um Djinn pode remover o feitiço de outro Djinn. Remova este e você estará livre. Que bom que tem legenda, né? Você está livre! Senão eu nunca entendeu o que o Gênio está falando. A tempestade passou. Sim. Tudo acabou. Talvez devêssemos sentar? Você parece atordoada. Não estou. Mas podemos sentar. Se sente melhor? Eu te falei, estou bem. Não precisa bancar o durão pra mim. Essa luta foi difícil. Talvez não tão difícil quanto da última vez que subjugamos um Djinn. Ainda assim. Sem comparação, eu acho. Metade de Rindy sofreu daquela vez. Agora estou apenas um pouco cansada. Obrigada por vir, Geralt. Teria sido muito mais difícil se eu estivesse sozinha. Bem, eu nunca poderia dizer não pra você. Oh. Talvez. Talvez isso mude agora. Sente algo? Alguma coisa diferente? Eu esperava... Não sei o que esperava, na verdade. Um pouco de vertigem, talvez. Eu pensei que você seria um estranho para mim, que olharia para você e não sentiria nada. Mas não é nada assim. Nada mudou. Oh, que casalzinho da porra. Eu ainda te amo também, Yennefer. O Djinn pode ter nos enganado. Por quê? Porque eu não sinto nenhuma mudança também. Eu te amo, Djinn. Ai, essa câmera que entrou na cabeça dela. Você. Atento no auditável para motivos de censura. Porque eu tenho medo, né? Tasca-lhe um beijo, Geraldão! É a K. A CD Pro a gente só tem que melhorar a animação do beijo, porque é muito estranho. Ai, o que foi isso? Não pode ser tudo doçura e luz. Estranho. Fizemos isso tantas vezes, mas... Senti como se fosse o nosso primeiro beijo. E foi, de certa forma. Além do mais, uma vez dito eu te amo, um beijo tem que ter outro sabor. Ah lá. Não vamos terminar, é apenas um beijo. Talvez devemos testar outras coisas. A cabine de ambos pareceu aconchegante. Tá um frio tão desgraçado. Teremos tempo de sobra para visitar cabines aconchegantes depois. Mas eu duvido que o mundo vai acabar se sentarmos aqui por um tempo. Eu não duvidaria, não. Eduardo Scorpione. Nossa, é lindo. Olha esse casal, mano. Mano, olha esse casal. Como é que vocês podem escolher a atriz, velho? Que nos favorece. Que casal da porra, meu. Puta casal, meu. Aí portal zoou. Aí portal estragou, né, velho? Esse é o Geraldão que eu conheço. Pois é, mano. Geraldão da Ribeira. Que bom que eu tô no vestido. Vamos de cavalo. Um cavalo nunca desceria aquela montanha. E agora? Bem, eu devo aparecer em Vizima. Não, minha filha, pega a pedra comigo, mano. Temos que relatar ao imperador, afinal. Meu Deus, velho. Ciri é um problema nosso. E só nosso. No coração, talvez. Mas não é o que concordamos com Emir. Temos que falar com ele. Espera aí, gente.
achei que os cachorros tinham ido pra cima de outro cachorro e ou eles estavam brigando entre eles. Ele até deu dor de cabeça, levantei mó rápido. Ai. Me recuso a me apresentar perante ele. Que assim seja. Se temos de fazê-lo, então vamos. Não saberíamos que Ciri tinha retornado se não fosse pelo Imperador e seus agentes. É o mínimo que podemos fazer. Vamos conversar antes de você partir, por favor, velho. Jen, o que aconteceu lá? Foi muito bom. Não vamos destruir isso entrando em detalhes. Eu só queria entregar a pedra da Filipa, mano. Estou indo ver o Barão, coletar uma dele. Então iremos para Caer Mói. Juntarei-me a você assim que puder. Te vejo lá, Jen. Tome cuidado. Não consigo. Ah, ela tá aqui. Fala com ela. Geralt. É agora. Radovid, quer que eu encontre filha? Finalmente, eu demorei uma vida inteira pra chegar aqui, velho. Cara, eu tô orgulhoso de mim, velho. Eu tô orgulhoso. Eu passei a cidade. Finalmente. Fui convocado por Radovid. Ah, que delícia. Que mas que rei. Não só é cruel, como também gera. Olha o que eu passei pra entregar um negócio, que você velho. O ajudaria? Eu aceitei o trabalho. Por quê? Estou curioso para ver o que aconteceu com ela. Devo dizer que estou curioso para saber o que aconteceu com ela. E eu não queria nenhum redaniano me atrapalhando enquanto eu tentava descobrir. Olha, achei isso no esconderijo da Filipa. Um cristal de megascópio. Está danificado, mas ainda pode funcionar. Quase zerou o jogo sem entregar a pedra. Pois é. Nem ela nem Ida querem decidir cegamente. Elas vão deixar de hesitar assim que convencermos Keira e Fringilla. Fringilla está do nosso lado. Ela vai se juntar a nós assim que terminar alguns negócios em Nilfgaard. Esplêndido. Só falta Keira. O problema é, ainda não tenho noção de onde ela poderia estar. E quanto a Jennifer e Triss? Jennifer nunca fez parte da estada. E Triss? Bem, veremos. Preciso recuperar minha visão. Então poderei ir até Novigrad para fazer uma visita a Arthur de Velester. Dizem que a atriz também está pela cidade. Ainda insiste? Phil, me perdoe por dizer, mas você nunca vai regenerar seus olhos sozinha. Vilgefortz conseguiu. Estou usando o mesmo método, cultivando tecido em pedras preciosas. É loucura. Precisa... Oh, se colocou... Ih, falhou. Bird Box. Droga! Isso é tudo. Não consigo recuperar mais nada. Ouvi direito. Elas mencionaram a estada. Sim. E depois Filipa disse algo sobre a restauração de sua visão. Imagino o que fazer com o cristal. Ele não pode cair nas mãos de Radovid, sob qualquer circunstância. É melhor você deixá-lo comigo. Então tá. Certo. Ele estará mais seguro com você. Ela aceitou entrar no caminho das pedras. Acabou o 3G? Poxa, Andrei. Ah lá, quem tá aqui? O Famigé. Cadê o unicórnio, Yennefer? Oi, Yennefer. Cadê o nosso unicórnio? Tô bem triste agora, hein, Yennefer? Você tirou o unicórnio, velho? Significava tanto pra mim. Caramba, né, velho? Tá, agora... deve aparecer uma missão aqui... Na verdade, isso é a mesma ainda. Fale para o sargento Barão... Não, é essa missão aqui. Conte a Radovid que você descobriu sobre a Filipa. Aí a gente termina essa. Ô, meu querido, como é que eu subo nessa merda desse barco aí? Esse é o navio de Vossa Majestade Radovid V, rei de Redânia. Anuncie suas intenções. Dá um tapa na cara dele. Quero falar ao rei. É sobre Filipa Eilhart. Se esse é o caso, venha comigo. Mas sem movimentos súbitos. Estou de olho em você. Na primeira vez que eu joguei, eu achei que era um unicórnio de verdade. Ué, não pode ser um unicórnio empalhado? Bruxo, algum progresso? Encontraste Eilhart?
Não, acho que ela tá morta. Ela com certeza se escondeu onde seus homens disseram. Mas eu cheguei tarde demais. Felizmente ou não, não sei dizer. Houve um incêndio no esconderijo. Filipa morreu nas chamas, muito provavelmente. Um fim adequado para uma bruxa. Então, encontraste alguma prova? Não, mas você tem minha palavra. Tua palavra? Queres me dar tua palavra? É. Me desculpe, mas a própria Eilhart me ensinou a duvidar de todos, especialmente de palavras. Então não temos nada sobre o que falar. Adeus. Radovid, me lamba. Agora me dá a missão aí da... de matar esse corno, vai lá. Cadê? Já fiz todas as missões de requisito.